E olha só, em agosto, muitos aproveitam para retomar as atividades físicas com o objetivo de se prepararem para o projeto verão, após um período de pausa ou relaxamento. O mês marca o início de uma nova etapa para aqueles que buscam melhorar sua forma física e saúde. Vamos conferir os detalhes nessa reportagem de Delane Letícia. Mais de 60% dos brasileiros interrompem os exercícios durante as férias, o que pode causar perda de condicionamento físico. Estudos indicam que apenas algumas semanas sem atividade podem diminuir o desempenho e aumentar a preguiça corporal. No entanto, o segundo semestre é o momento ideal para retomar ou iniciar uma nova rotina de treinos, especialmente visando os objetivos do projeto Verão. Mas como começar ou recomeçar de forma eficaz? Para saber como retomar as atividades físicas e manter uma alimentação adequada, conversamos com o nutricionista Lucas Alves sobre como uma dieta balanceada pode melhorar os resultados dos exercícios. A gente sabe que o nosso organismo, ele é uma máquina, né? Então a máquina tem que estar funcionando a todo vapor, a todo momento. E a atividade física, ela é de extrema importância para o nosso metabolismo, para as atividades físicas diárias, né? Então, uma alimentação balanceada também é de extrema importância para esse processo. Por quê? Você tendo a quantidade correta de macronutrientes e micronutrientes, como por exemplo, proteína, carboidrato, lipídio de boa qualidade que a gente encontra nas oleaginosas, né? Então é bastante importante para o processo, seja ele emagrecimento, seja ele para hipertrofia. Combinar uma alimentação adequada com exercícios regulares pode diminuir a perda de condicionamento e acelerar a recuperação do corpo. Começar com uma atividade física ali que você se sente à vontade de fazer, pode ser uma corrida, pode ser a musculação, pode ser o crossfit, claro que sempre acompanhado de um profissional, e também com a nutrição, né? Como eu falei anteriormente, uma alimentação equilibrada, uma alimentação bem balanceada é a chave principal para o seu objetivo. Pablo Renan, técnico de uma academia, traz dicas sobre como adaptar os treinos ao seu nível de preparo e evitar lesões ao retomar as atividades físicas. O mais importante que o aluno tem que ter é buscar uma orientação correta do profissional para ele fazer o treino da melhor maneira possível para cada pessoa, né? Para quem está começando agora, o mais importante é procurar fortalecimento da musculatura, das articulações, montar um programa de treino voltado mais para isso. Para quem já estava treinando e vai voltar novamente, se preocupar com a intensidade do treino e o volume. O que seria isso, né? A intensidade seria a carga, ter um cuidado com as cargas, não exagerar demais. E o volume seria a quantidade de exercícios, quantidade de repetições. Basicamente é isso que o aluno tem que se preocupar quando ele voltar, né? Nesse período aí que ele passou de férias. Reiniciar os exercícios exige estabelecer metas realistas e ajustar os treinos conforme o progresso, e que ajuda a manter a motivação e alcançar resultados duradouros. Recomeçar ou iniciar uma atividade física após um período de pausa pode parecer desafiador, mas com uma boa alimentação e uma abordagem adequada aos treinos, é possível alcançar ótimos resultados. Fique atento às nossas dicas e prepare-se para um novo início saudável.